Boa tarde a todos e a todas. Sejam todos e todas bem-vindas ao nosso 6º Congresso Regional Multiprofissional de Saúde e 2º Congresso Internacional Multiprofissional de Saúde, com o tema 2023, Mente Sã, Corpo São, da Prevenção ao Cuidado. Esse nosso congresso é um evento voltado ao público de estudantes e profissionais da área de saúde, idealizado pela Autarquia de Ensino Superior de Arco Verde, a AESA, e de sua faculdade, Escola Superior de Saúde de Arco Verde, ESA, com a presença de grandes profissionais palestrantes nas áreas de medicina, enfermagem, fisioterapia, educação física, farmácia e psicologia. O 6º CRMS e o 2º CIMS em 2023 ocorrerá de forma presencial e online, com palestras, minicursos, apresentações de trabalhos e muitas atividades com palestrantes nacionais e internacionais. São mais de 60 atividades organizadas pela equipe de direção, coordenadores e docentes da ESA. Contamos, né, com o apoio de patrocinadores para que esse evento ocorresse nesses 3 dias, da Labopac, o Laboratório de Análises Clínicas, Somédica, Produtos Médicos e Odontológicos, a Univirtual, cursos livres e pós-graduações, a Trendcare, com scrubs e acessórios médicos hospitalares, Academia Alfa, realizando sonhos, sua saúde em primeiro lugar, Sata Imóveis, Arco Verde Indica, aqui você encontra tudo em Arco Verde, Dinast Esporte, onde sua imaginação se torna realidade, SP Modas, Farma Freitas, com farmácia de manipulação, Mr. Book, Jonathan Personal Training, Table Call, aluguel e assessoria de mesa posta, Speed Suplementos, oficina de surpresa com presentes personalizados da professora Josi, a Farmapele, maior rede de farmácia de manipulação do Brasil, e Lubiju, feito à mão e com afeto. Agradecer esses nossos patrocinadores que foram fundamentais para a realização do nosso evento. E agora, vamos convidar o nosso professor da tarde, professor Davi Emérito, com a palestra intitulada Estratégias Motivacionais para as Aulas de Educação Física Escolar. E o professor vai se apresentar e desejo um excelente momento de palestra, que vocês aproveitem bastante, preparem as perguntas e seja bem-vindo, professor. Ok, obrigado, professora Ana Zélia. Fazer aqui uma breve apresentação. Eu me chamo Davi Emérito, tá? Eu sou professor da Universidade Federal do Piauí há 35 anos, né? Bastante tarimbado na área. Sou delegado adjunto da FIEPS, Federação Internacional de Educação Física, e fui chamado aqui pelo nobre colega Telino para conversar com vocês sobre motivações, né? Ou motivação nas aulas de educação física. E esse tema, ele não fica unicamente ligado à área da educação física, porque quando a gente fala de motivação, meus estudos mostram que para toda e qualquer área que você se predispõe a repassar algum conhecimento, sua experiência, é preciso que tanto você esteja motivado como a plateia que está lhe assistindo, né? Então, esse tema é um dos temas que eu trabalho no projeto Educação Física Sem Fronteiras, da FIEPS, faço parte do grupo, e por onde eu ando eu trato esse tema porque eu entendo que sem a motivação o processo de aprendizagem fica complicado, né? Não fica completo, e a gente tem problemas com relação a isso, né? Hoje em dia a gente vê a tensão desse mundo de informação muito grande, onde as pessoas estão ali, às vezes, no sala de aula, no laboratório, em qualquer evento, né? E longe, só de corpo presente. Então, o que é que a gente tenta discutir? Essa possibilidade de você ter esses conteúdos que você tenta repassar ou discutir com os alunos dentro de uma motivação aceitável para que haja um melhor aproveitamento, tá certo? Então, nós vamos ter uma conversa, uma palestra, nada de formal, mas passar aqui minha experiência, né, e dar alguns pontos que a gente considera interessante para que você tenha maior êxito, né, no processo de aprendizagem, tá? Eu pediria a Tatiana aí para, se ela já puder colocar aí, expor nosso material. Certo.
Então, aí nós temos esse tema, né, que é a motivação nas atividades do profissional de educação física, mas como o Congresso também ele engloba outras pessoas de área de educação, a gente pode também derivar isso, né, estender para os demais profissionais, considerando que muitos, ou na medicina, ou na enfermagem, ou na fisioterapia, nos demais, há sempre um momento em que você é estado, né, sugerido ou se propõe a dar uma palestra, né, fazer algum trabalho ligado a um conteúdo da sua área, que é preciso que haja essa motivação. Até na relação de você com o seu paciente, paciente você ou cliente, há necessidade de você ter esse jogo de motivação para que o processo realmente se dê. Tá? Então, eu iniciaria fazendo alguns questionamentos aí, tá? Que o primeiro seria perguntas bem básicas, né? Se você fala assim, qual a cidade que você nasceu? Qual o nome da rua que você mora? Que filme você mais gostou de ter assistido? Qual o time de futebol mais popular do Brasil? Qual a rede social é mais utilizada para postagem de fotos? Então, isso são conhecimentos bem simples, né? Que todos nós já mantemos na nossa memória isso, que é uma coisa simples, racional, não precisa de um grande esforço de motivação para você ter isso em mente. Então, a qualquer momento que você é questionado sobre esse questionamento aqui colocado, é fácil você, né, ter a resposta ali decorada, como se fala na ponta da língua e tal, isso não é problema. Então, é preciso uma grande motivação para você saber isso? Não, porque isso é seu cotidiano, é a sua prática, onde você vive, né? Aqui os adeptos de futebol têm o time do coração, conhece a seleção brasileira, conhece outros. Internet hoje, todo mundo, né, de A a B, jovens, crianças e adultos, manipula e sabe mais ou menos do que se está tratando. Então, isso é num nível bem simples, que não há necessidade de uma grande motivação. É, a utilização disso faz com que você fique atento, né, e compreenda isso, tá? E aí, se a gente passar por umas questões, não digo mais complexas, mas num nível maior do que esse, a gente poderia perguntar aqui especificamente para os profissionais de educação física. Em que ano foi regulamentada a profissão de educação física? A gente vê que isso não é como o nome da nossa rua, o nome do meu CPF. É preciso que eu tenha já estudado isso, né? Eu tenho aprofundado isso, eu tenho feito leitura para que eu tenha essa resposta assim que me é questionado com relação a isso. Outra, em que década foi publicada a obra Metodologia do Ensino da Educação Física? Os profissionais de educação física sabem que essa obra, né, ela teve um marco inicial muito importante na educação física, porque ela é o primeira obra que tenta dividir a educação física, os conteúdos, de acordo com a série, o nível de aprendizagem, o nível de interesse das crianças, né? Então, nós não vamos discutir aqui do que trata a obra, mas como foi um marco para a educação física, você pode, né? É um questionamento que sempre é colocado, aí você, será que você sabe isso? Isso aqui também, esse questionamento, não é como dizer o número da sua casa, dizer o bairro que você mora, que já está colocado lá, né? Outro questionamento que a gente faz é: cite três autores importantes na área da educação física escolar. Então, na área de educação física muito ampla, né, tem a área biomédica, com fisiologia, bioquímica e tal, e tem uma área mais específica que seria a educação física escolar. Então, nós saberíamos dizer aqui, em qualquer momento, três obras importantes nessa área. Então, você nota que há um pouco de diferença entre aqueles questionamentos que a gente fez primeiro, aquelas primeiras perguntas, que são básicas, primárias, e essas que têm um nível de entendimento mais complexo, precisa um pouco mais de aprofundamento, tá? Então, é isso eu coloquei aí como exemplo, para a gente notar que algumas coisas a gente não há necessidade de ter uma motivação para, que é normal você saber o nome da sua rua, onde você mora, o número do seu telefone, esses dados. E o outro é um nível de complexidade um pouco maior, como essas três questões que eu fiz aqui. Isso para dar uma introdução para dizer qual a importância da motivação para a gente memorizar as coisas. Então, esse exemplo aqui, desses dois carros, eu coloquei na seguinte forma. Talvez seja um exemplo meio grosseiro, mas é o seguinte: o entendimento que se tinha de metodologia, né, de você passar conhecimento, né, era que o professor era o detentor do conhecimento e teria que passar para os alunos, tá certo? Ou, no caso de outra relação, do
personal, por exemplo, para passar para o seu cliente, né, das informações. Então, esse meio que faz com que saia da pessoa que, presumidamente, deve ter um conhecimento, para as pessoas que estão ali para aprender, para absorver esse conhecimento, a gente chama metodologias, né? E essa metodologia é tida como se fosse um veículo, né, que transporta esse conhecimento. Então, o que seria mais fácil? Você levar esse conhecimento, se fosse uma bagagem, nesse carro verde, né? Ou nesse carro vermelho. Então, o que facilita é esse meio, o meio que você vai utilizar para você levar ou você questionar esses pontos de vista ou conhecimento já que a ciência preconiza. Então, essa metodologia, pessoal, ela facilita muito no processo da motivação para. Dá um exemplo aqui para vocês. Determinada disciplina, se ela for ministrada por dois professores, né, no mesmo período de graduação e tal, por que é que alguns alunos, né, têm o um ânimo maior, a motivação mais para assistir a aula do professor A do que do professor B? O conteúdo é o mesmo, o programa é o mesmo, a gente pressupõe que as duas turmas têm níveis, né, escolares, sociais e de equipamento equiparados, por que que uma turma absorve melhor ou tem maior interesse por determinado conteúdo? A gente pode. Outras questões podem ser levantadas, mas uma delas é a metodologia, o veículo que o professor está utilizando para repassar esse conhecimento, né? Ele está sendo facilitador nesse processo, né? Ele faz com que as pessoas que estão ali, seu público, tenha a atenção ao que você está dizendo, está falando da importância desse conteúdo. Então, essa relação é que faz com que os alunos fiquem atentos, motivados, de acordo com quem está ali à frente. Vamos dizer assim, isso não é nada estanque e determinante, tão determinante, mas é um dos elementos que facilita esse processo de aprendizagem, tá certo? Eu não sei, Tatiana, como é que vai ser, se a gente vai falar e depois, deixar para as perguntas depois, ou à medida que a gente for falando. Fiquem inteiramente à vontade, viu? Se quiserem ir questionando à medida que a gente for falando. Então, visto isso, a gente vai trabalhar aqui, colocar aqui como exemplo algumas concepções de ensino-aprendizagem, e a gente vai colocar assim, como se fossem os dois extremos, a mais tradicional e a mais moderna. Entre esses dois aspectos, né, entre essas duas concepções que a gente vai tratar aqui, existem inúmeras outras, né, mas a gente vai colocar só para como pontos antagônicos, né? Então, a gente teria, primeiro, na concepção de ensino-aprendizagem no plano dito, né, ou considerado tradicional, tá? E depois nós vamos ver a outra ponta. Então, nessa concepção, onde a gente pode dizer que o ensino é tradicional, essa seta significa o quê? O P representa aqui professores e o A alunos. Então, no tradicional, é como se o professor fosse o detentor do conhecimento e levasse esse conhecimento até os alunos, que seriam os conhecimentos acadêmicos, né? Então, você vê que é uma seta de mão única. É o professor, o detentor do conhecimento, leva para os alunos, tá certo? E aí, a gente vê outras concepções que são consideradas metodologias ativas, né, que tem várias outras concepções, mas, por exemplo, sala investida, né, crítica superadora, uma série de outros, você vê que essa seta é de mão dupla, tanto vai do professor para o aluno, como o professor recebe do aluno também. Então, o professor aqui, o P, que seria o professor, ele respeita os conhecimentos prévios, né? Aproveita-se dos conhecimentos que o aluno já detém e, em cima deles, começa a discutir novos assuntos. E aí o aluno se sente partícipe desse processo de aprendizagem. E os conhecimentos acadêmicos também, eles têm essa troca, né? Vai do professor, como o professor recebe do aluno. Então, algumas críticas que se faz, né, quando se trata desse processo pedagógico, ah, o professor não tem nada para aprender do aluno e tal. Na verdade, pessoal, a gente tem muito que aprender do aluno, porque tem uma experiência de vida. E o professor que trabalha dentro da concepção dessa mais moderna, querendo que o aluno participe desse processo, ele vai questionar, né, vai colocar perguntas, né, ou problemas para o aluno tentar resolver, solucionar, e ele, que é o detentor, entre aspas, desse conhecimento da ciência, ele vai introduzindo o que é que a ciência diz sobre isso. Então, nós vamos aproveitar o conhecimento que tem na base, no senso comum, para introduzir os conhecimentos produzidos pela ciência, do nosso cotidiano e da nossa experiência. Então, há essa troca. Imagine que
numa aula teórica de 1 hora e uma aula teórica de 1h30, 1h40, só o professor fale. Então, tem estudos que mostram que a partir de 30 minutos, você ficar só ouvindo sentado como um espectador e passivo, né, tem um tempo que você já não está absorvendo o que está sendo discutido, né? Fica muito vago, no nível abstrato, então há uma necessidade de você fazer essa troca. Né? Então chama-se até troca de canal. O professor está falando, uma hora ele para, questiona o aluno, ele coloca um slide, ele tira um slide, coloca um vídeo, né? Pressupõe, né? Ou então sugere-se que altere a ordem física da sala, separe carteira, faça outras atividades para que isso não fique uma coisa monótona e o aluno sempre sinta-se participante desse processo de conhecimento, tá certo? Então, a gente teria aqui como características desses dois tipos, dessas duas tipos de concepção, e aí a gente hoje, modernamente, vai ver o que seria melhor. Então, no ensino tradicional, ensinar significa o quê? Transmitir conhecimentos. Nas metodologias ativas, ensinar significa mediar a construção de conhecimentos. Vejam a diferença. Um é você só transmitir, que foi já estudado, né, o que já está correto, certo, como o que é bom, ou então o que é definido de conceito de tal, você repassar para o aluno, ou você mede a construção desse conhecimento. Você introduz o conhecimento novo, mas pega exemplos e experiências dos alunos, né, ou do seu cliente. No ensino tradicional também, o ensino é centrado no professor, né? O professor, já falei aqui, é o detentor do conhecimento e vai repassar para o aluno. Nas metodologias ativas, o ensino é centrado no aluno. Então, o mesmo objetivo que eu traço no plano de curso, no plano de aula, é vendo o conhecimento que o aluno vai ter, vai adquirir, experiência que ele vai passar. Nesse ensino tradicional, o currículo é tido como linear, tá? Então, nas metodologias ativas, o currículo é considerado flexível. Não é porque eu determinei que durante 30 horas, né, minha disciplina tem 45 horas, eu faço um planejamento e eu tenho que bater aqueles conhecimentos naquelas 45 horas de qualquer maneira. Você pode flexibilizar um desses conteúdos do constante lá do plano de ensino, pode ter um nível de dificuldade maior. Você está previsto 2 horas para esse conteúdo, você pode ampliar isso, pode fazer exercícios extras, né, fazer seminário, a fim de que isso seja realmente aproveitado, né, ou seja repassado, seja o um entendimento da maioria da turma, certo? Então, por isso tem essa flexibilidade. A metodologia no ensino tradicional é mais de memorização, exposição oral, ditado, cópia, questionário, são essas modalidades. Já na metodologia ativa, é problematização, discussão, leitura, pesquisa, projetos, práticas, produção de textos. Então, você nota a diferença do tratamento. Depois a gente vai ver à frente que, desculpa, a metodologia ideal, não existe uma metodologia ideal. Na verdade, esses estudos é didaticamente para a gente compreender como é que elas são repassadas, como é que elas são trabalhadas. Mas existe determinado tipo de público, determinado tipo de conteúdo que você tem que lançar mão, às vezes, no ensino tradicional para se fazer ouvir, para se fazer passar o conhecimento real. E outros conteúdos, eles permitem, são mais flexíveis para você abrir em discussão. Então, por exemplo, na ciência exata, você pode flexibilizar até certo ponto, mas a ciência exata é aquilo e aquilo outro, né? Aquilo mesmo determinado, fechado. Enquanto nas áreas de humanas, você permite a maior discussão, entendimento de conceitos, né? A forma que você coloca isso em prática. Então, isso vai, além do professor ter conhecimento com relação a essas metodologias, tem que existir o bom senso para saber onde aplicar e como aplicar, tá certo? Então, um percentual grande é modernamente trabalhado são as metodologias ativas, porque isso? Porque ela trata, né, o aluno como um ser ativo nesse processo, tá certo? Oh, desculpa. Eu estou aqui, pessoal, porque eu estou passando em outro computador para poder ver vocês, né, na outra plataforma. Só um minutinho. Não chegou até vocês aí, né? Não consegui passar. Só um minuto.
Passou não, professor. Está no mesmo concepção. Agora passou. Passou, porque tinha minimizado aqui. Então, a gente fala aqui agora nos princípios gerais de aprendizagem. Alguns tópicos que a gente considera como princípio para a importância desse processo de aprendizagem. Primeiro, a aprendizagem precisa ser significativa. Eu sempre dou um exemplo aqui concreto. Me desculpe o pessoal da química que estiver por aí, das ciências exatas. Eu digo assim, olha, eu não aprendi química como eu deveria. Porque nunca meu professor lá no ensino médio chegou para mim e falava assim, olha, esse tem química nele. Para determinar essa cor, né, para ter essa densidade, é a química. Essa carteira que você está, é pintada essa cor, tem química. Então, essa relação, né, eu não entendia, queria aprender química no abstrato, com aquelas fórmulas. Então, se você traz qualquer tipo de conhecimento que você quer repassar para essa prática, né, o significado disso, por que é importante no seu cotidiano, ou então para você dar um salto maior, aprender outro conteúdo, há uma necessidade desse, é interessante que você faça isso. O aluno notar, o aluno ou a pessoa que está ali ouvindo, seu cliente, saber que o que você está passando é importante. Qual a importância disso para a minha vida? Qual o significado disso? Eu vou fazer uso de quê? Obviamente, alguns conhecimentos não têm essa aplicação, essa aplicabilidade rápida, né, objetiva, no dia seguinte. Mas você tem que sentir que o que você está aprendendo tem algum significado para você se empolgar para isso, você motivar para esse processo de aprendizado. Outro tópico aqui fala que toda aprendizagem é pessoal. Isso é óbvio, é uma explicação literal aqui. Você tem numa sala, ou os seus clientes, né, o mesmo nível acadêmico, né, nível escolar e tal, mas cada um vai absorver de forma diferente. Então, veja, como é que um professor pode dar conta da motivação de uma turma de 40 alunos se cada um tem um nível de aprendizagem, né, pessoal? Então, você faz uma média e você pressupõe que ali, naquele grupo, com esse conteúdo, eles estão mais ou menos com que expectativa? E trabalha em cima disso. E, obviamente, as exceções, ou quem está muito abaixo dessa capacidade de receber esse conteúdo, você vai ter que fazer um reforço. E quem está acima, acelerar também. Então, o ideal seria estudo individual, mas isso é impossível, né? Nós temos salas enormes e tal. Quem tem grupos menores trabalha com maior facilidade com relação a isso. Mas o importante aqui é a gente ter esse conhecimento de que a aprendizagem é pessoal. Você não pode querer que aquele grupo que está assistindo a sua aula, participando desse congresso, saia com o mesmo nível de aprendizagem, ou absorção, ao ponto de, pelo menos, refletir sobre aquilo que está sendo discutido. Tá? Toda aprendizagem precisa de uma interação positiva entre os sujeitos do processo. Aqui, pessoal, parece coisa de ensino infantil, fundamental, onde precisa de um reforço desse, né? Então, é preciso que você, no meio desse processo, interaja enaltecendo pontos que são importantes, né? Eu ministro aula de voleibol, por exemplo, dá um exemplo aqui concreto. Tem uma turma de 35 alunos, onde a gente observa que o nível de aprendizagem é diferente. Tem umas pessoas que têm dificuldade, que nunca foram atletas, que estão ali na educação física e gostam de outra área, não gostam muito das aulas práticas. Mas aí, numa pequena evolução que a pessoa tem nessas aulas, é importante que o professor diga, olha, fulano de tal, hoje se saiu bem, você está melhorando e tal. Porque isso, pessoal, eleva a sua autoestima, você fica melhor motivado. Parece bobagem no nível acadêmico, mas isso é importantíssimo. Até porque hoje, no nosso nível acadêmico, a gente está absorvendo, recebendo pessoas jovens, né, 16, 17 anos, está dentro da universidade. Então, é importante. E isso não é o Davi que está falando, são estudos que mostram que há necessidade disso. Tá? Aí nós passamos para o tema que é a chave da nossa conversa aqui, que é motivação. E o que seria motivação? Então, motivar significa o quê? Predispor-se a um comportamento desejado para um determinado fim. Então, se você entra numa sala de uma palestra, de um encontro, de uma aula, fechado psicologicamente para isso, a capacidade de absorção vai ser mínima. Então, eu estou indo assistir a aula de fisiologia. Então, eu sei que eu quero aprender, quero absorver isso. Então, você vai com essa mente aberta, tá certo? Se você chega lá, ah, que aula chata, eu não gosto desse conteúdo, então você se bloqueia. Todos nós aqui, eu acho que teve uma experiência de ensino fundamental ao médio e gostar de simpatizar, né, se identificar com mais de uma disciplina, e nessa você se dedica mais. Né? Deveria a gente, lógico, dedicar todos, mas aquelas que a gente tivesse mais dificuldade era que a gente procurasse estudar mais. No entanto, a gente gosta e
pretende e reforça mais aquilo que você simpatiza. Então, precisa você estar motivado e compreender, e aí entra no papel do professor, de quem está à frente, de mostrar que todos os conhecimentos que estão ali estabelecidos, né, determinados para ser colocado naquele nível, são importantes para você. E, não vou utilizar isso nesse exato momento, mas todo conhecimento ele serve como exercício para a sua mente, tá certo? Então, se você não gosta de matemática, tem esse conteúdo que você vai estudar, ela vai melhorar a sua aprendizagem nas ciências humanas, porque a nossa mente é como se fosse o nosso corpo. Se você não treina, se você não movimenta-se, você não vai se desenvolver como um todo, né? E até o título do congresso aqui, né, Mente Sã, Corpo Sã, significa dizer o quê? Não adianta você ter um corpo belíssimo e sua cabeça está atrofiada. Então, como é que a gente exercita a cabeça? É tendo essa possibilidade de conhecer, de estudar áreas de conhecimentos diferentes, né? A possibilidade de a gente assistir a filmes, ler livros de formas diferentes. Então, esse complexo, esse conjunto de possibilidades é que dá uma oxigenada no nosso conhecimento, vai melhorar em tudo. Eu costumo falar para os alunos o seguinte: existe diferença entre uma pessoa que não tem grande poder aquisitivo e é inteligente e a pessoa que não tem poder aquisitivo grande não é inteligente ou não sabe usar a sua inteligência. Então, os problemas para essas pessoas que não são inteligentes são maiores, são triplicados. Pessoas inteligentes, diante dos problemas, dizem: bem, está estabelecido o problema, o que é que eu vou fazer para resolver? Não vou ficar gritando e me lamentando, porque isso não vai adiantar nada. E as pessoas que não têm essa possibilidade de transitar, não teve essa possibilidade de estudar, de entender as coisas, ela tende a achar que aquele é o caos, que é o fim do mundo, então dificilmente ela vai ter alternativas objetivas para resolver esses problemas que elas enfrentam, né? Tem mais dificuldades a enfrentar. Pessoal, a energia aqui foi embora, né? Mas deixa eu só ver aqui se nós temos. Pessoal, vocês me ouvem? A gente está com um probleminha técnico aqui na transmissão e já estamos resolvendo para voltar ao vivo, tá? Um minutinho só.
Professor? Tá me ouvindo? Professor, tá dando certo aí agora? O senhor me ouve? Estou na tela, não sei se o senhor está me ouvindo. Só um minuto, ele botou aqui. Pronto, vamos retornar agora, professor Davi. Conexão restabelecida, tudo resolvido. Tudo Pois bem, é, tá professor baixa aqui a Davi? energia. Agora é com o senhor. Tudo bem. Tá, a moça tá aí ainda já com os slides? Não. Estamos vendo o senhor por enquanto. Falta só os slides, mas o senhor a gente já consegue ver. A moça que estava me ajudando aí, ela não copiou, não? Salvou os slides, não? O senhor tem que voltar a projetar. Só um. Igual como o senhor estava fazendo. Sim, vou ver aqui agora. Apareceu agora, professor. Tudo ok agora com os slides. Tá, ok. Deixa eu só chegar aqui onde nós estávamos. Bem, aqui, né? Tá certo? Então, falado nesse conceito de motivação, que significa predispor-se a, o que que seria motivação? Então, a motivação, a palavra enxuta, seja, seria motivo para a ação. Então, dá motivação. Então, eu tenho um motivo para aprender determinado conhecimento, eu tenho um motivo para estar em determinado local. Então, a gente tem que achar isso, tá? Para a gente se dar bem, para a gente desenvolver isso a contento. É, eu falo muito aqui dessas possibilidades, muitos alunos que estão no curso sem muita aptidão para isso. Então, quem vocês acham que possivelmente se darão melhor na vida profissional e pessoal? Aqueles que tiveram a grata satisfação, tal, e sorte de optar por aquilo que gostam, né?
Tem um ditado que diz: quando você escolhe em que trabalhar e gosta e ama o que faz, você não terá que trabalhar um dia, né? Se você escolheu isso. Mas a gente encontra pessoas que, por questões, não tive condição de passar em outro vestibular, ou termina a educação física, gostaria de ser personal, mas o que apareceu foi dar aula em escola. Então, dificilmente essas pessoas vão ter um rendimento de quem é apaixonado, quem trabalha realmente com afinco, né? Então, isso tudo é ligado à motivação, tá? A outra questão aqui que a gente pode falar sobre dois tipos de motivação. Tem a intrínseca, aquela que está dentro de você, né? Que está dentro e sai, você emite isso, tá? E a extrínseca, que é de fora para dentro. Seria os elementos externos, como elogios, notas, prêmios. Então você tem uma motivação interna, né? Que é aquilo que você está preparado para. E isso conciliado com essa motivação extrínseca, que são os elogios, né? O reforço, tá certo? Você receber premiações, né? Você receber elogios, deferências, ó, professor falando de tal, profissional tal, é muito bom naquilo que faz tal. Então, isso lhe dá um status de que você não quer, como é que se diz, descer, né? Você não quer que esse conceito que você tem enquanto profissional, enquanto pessoa dentro do local que você trabalha, seja atingido ou seja diminuído. Então, você sempre está alimentando isso, né? Alimentando essa motivação que é a que tem dentro de você e a que vem da parte externa, de onde você trabalha, dos seus parceiros, tá certo? Aqui eu coloquei alguns exemplos, pessoal, do que o ensino ele tem que ser uma coisa prática e palpável, né? Há autores que dizem o seguinte, que quando você envolve no processo de conhecimento os órgãos do seu sentido, como o tocar, o ver, né, o ouvir, você tem maior possibilidade de apreensão desse conhecimento. Então, aqui tem quatro fotos. Essa disciplina aqui, eu ministro Fundamentos Históricos, Teoria e Ética da Educação Física. Então, nesse quadrozinho aí, nessa foto primeiro de 2014, aqui é a Universidade Federal que eu trabalho, tinha um convênio, né, eu acho que ainda tem, mas não está mais tão em movimento agora. Um convênio com as universidades africanas. Então, essa é a primeira coisa aí, o pessoal da África, né? Tem esse menino aí que está com a camiseta igual a minha, é aluno, e a gente levou ele numa comunidade quilombola aqui. Então, quando a gente discutiu a história da educação física, como é que viviam os homens primitivos e tal, eu tive a oportunidade de levá-los até lá. Então, isso, o que a gente discutiu na sala de teoria e tal, e eles vendo lá, porque a pessoa pensa, aula de história não tem nada prático, tem. Você vivencia isso, você pode levar. Eles conversaram com pessoas nativas lá, disseram como é que chegaram ali, quais são os países que eles são originários e tal. Nesse de 2016 aí, eu sugeri a apresentação de um seminário, né, dos homens nômades, né, dos homens primitivos. E aí eles apresentaram o seminário dessa forma, não fui eu que sugeri, foram lá a caráter e tal. Terminou a apresentação teórica, eles apresentaram e fizeram algum movimento que esses homens faziam na época. Então, olha, você trazer a história para cá é uma coisa de motivação, do que aquele estudo factual, né? Só com data, só com acontecimento, para ser decorado. Em 2014, é nessa comunidade quilombola também, que a gente foi conhecer lá uma caverna onde eles se escondiam. E 2015 aí é no transporte da universidade, a chegada lá. Então, pense bem, um conhecimento que a priori você coloca na sua cabeça que é extremamente, só unicamente teórico, você pode trazer isso para uma prática e aumenta a motivação. Eu digo para vocês aqui, essa minha disciplina, ela era colocada no primeiro período, no horário de 8 a meio-dia. Até eu, quando vi, rapaz, dar aula de história de 8 a meio-dia, e numa segunda-feira, é muito complicado. Só que a gente tenta fazer, usar metodologias e estratégias que prendem o um aluno para que a aula não seja aquela coisa monótona. Como eu trabalho com isso com motivação, sem falsa modéstia, eu digo para vocês aqui, que eu vi depoimento de vários alunos falando assim: professor, quando chega domingo, eu dou para chegar a sua aula, porque eu chego na minha aula segunda-feira com uma caixa de som, você pega o que alguma pessoa pode achar que é perda de tempo, você coloca uma música ali do momento de 2 minutos, desliga aquele som ali, dá a aula que você quer, dá um intervalo, termina a unidade, a gente faz uma confraternização, eles levam algo para lanchar, a gente sai da sala, tem dia que eu dou aula na quadra, sempre com eles. Falamos sobre os homens primitivos, como é que eles viviam, como é que as crianças viviam naquela época. A gente sugere que eles resgatem essas brincadeiras antigas, que não é eletrônico e tal, e faz lá na prática. Então, você tem que criar métodos, né, e utilizar essa metodologia para você motivar a sua aula. Então, eu sempre digo,
uma aula de 100% de motivação, 50% responsável o professor e 50% o aluno. Então, vamos garantir o nosso 50%, que é para a aula ser no total motivada. Tá? Então, isso aqui foi só um exemplo de que um conhecimento, pelo fato dele ser teórico da área de humana, não tem que ser cansativo, né? Não interessante, não. Existem meios de você fazer com que isso seja um motivador, né? Aí aqui, pessoal, são estratégias para engajar o aluno na sala virtual. Isso aqui foi coisa recente no período da pandemia, mas se tirar aí que é virtual, é presencial também. Então, recompensar o sucesso dos alunos. Como é que a gente faz isso? Reconhecer um acerto, né? Reconhecer um acerto ajuda a construir autoestima e autoconfiança, porque, por sua vez, ajudam a motivar os alunos para a próxima tarefa. É aquilo que eu disse. Todos nós, independente da idade, no nível que você está estudando, se você recebe esse reforço de elogios, de falar em focar os acertos, você faz a pessoa suba de patamar. Eu estou no caminho certo, eu estou aprendendo, eu estou sendo reconhecido pelo que eu estou fazendo. Tá? Por outro lado, quando for um feedback negativo, tente ser específico e mostrar onde está o erro. Vou dar um exemplo aqui concreto que as pessoas da educação física, os profissionais pessoalmente, vão saber. Se discutia muito, se discute até hoje, essa possibilidade de fazer jogo, de disputa entre jovens no ensino fundamental, digamos, menino de 5º ano, porque eles não sabem perder, choram porque perderam e tal. Olha, a vida da gente, o cotidiano, é de acerto e erro e de derrotas também. Então, o que é mais fácil? O aluno construir essa possibilidade para se preparar para a vida dentro de um jogo, perdeu e o professor, olha, vocês hoje não tiveram êxito porque fulano de tal não treinou, você não passou a bola de forma correta, a gente estudou um sistema e foi outro. Então, ele vai saber onde foi que erraram com responsabilidade, não é só na rua a pessoa apontar, ei, tá errado e tal. Então, eu acho que a escola e os jogos trazem muito isso. O aluno saber lidar com a vitória, com a derrota, né? Jogar sobre o estresse da torcida contra e a favor e tal. Então, isso, pessoal, amadurece muito. Existe um estudo aqui de uma colega nossa no IFP, que ela observou que os alunos que eram atletas, né? Que ela tem equipe de futebol, tal, tal, eles tinham maior rendimento nas aulas do conhecimento geral, em sala de aula. Por quê? Aquilo na quadra, o jogar, o saber a sua função, né? Dividir tarefas no jogo com o outro, compartilhar e tal, isso faz com que a pessoa cresça como um todo. Então, era mais fácil ele dirimir determinadas questões dentro de sala de aula, resolver, conhecer os caminhos mais próximos, né? O mais rápido de dominar determinados conteúdos. Tá? Outro, ensinar os alunos a monitorar o seu próprio progresso. Isso é importante também, né? Alguns alunos são genuinamente proativos e motivados em sala de aula. No entanto, todo mundo é diferente. Então, você tem que fazer com que esses alunos eles sejam capazes de fazer um planejamento, né? Tem 8 disciplinas, o que é que eu vou estudar mais agora? O que é que eu estou precisando de mais? Qual é o meio? É um trabalho através de um seminário, através de um estudo, perguntas orais e tal. Então, você tem que fazer com que o aluno seja capaz de dizer, se disciplinar para fazer, equalizar suas tarefas e dar conta daquilo que é proposto, tá? Embora existam os fóruns de discussão, é importante que todas as anotações e exemplos sejam carregados, né, nas páginas de conteúdo do curso. Hoje é muito comum a gente estar tendo essa conversa aqui, certamente está sendo gravada, alguém que não viu pode assistir depois, tá? Mas antes a gente nem pensava nesse recurso. Então, a aula ela tem que ser ministrada da melhor forma, com o maior nível de motivação, mas mesmo assim, se ficar algumas questões pendentes, o aluno tem condição de rever isso. Tá? Então, isso é sinal de organização também. Criar um ambiente aberto e acessível para os estudantes. Olha, pessoal, ninguém, né, gosta de ser decepcionado, ninguém gosta de ser humilhado, ninguém gosta de ser tratado de forma diferente. Então, bom professor é aquele que é capaz de dizer numa sala, olha, eu não quero que ninguém me trate melhor do que eu vou tratar vocês. Então, isso é uma garantia de que os alunos vão ser bem tratados. Isso não significa dizer passar a mão na cabeça e tal, não. É um respeito que você tem que ter. Então, outro exemplo aqui particular meu, eu dou aula esse tempo todo, eu nunca soube o que é proibir um aluno de entrar numa aula minha. Pode estar no meio da aula, no início, no meio, no fim. Ah, é bonzinho. Não. Se a aula é composta de 2 horas, são duas faltas ou duas presenças, ele chegou numa metade ou 15 minutos depois, ele vai ficar com a falta e uma presença. Mas você tem que se dar o luxo de fazer com que o aluno se esforce para estar na sua aula.
pela aula, pela qualidade da aula, pelo conteúdo que você está dando, não pela pressão. Se não vier, está reprovado em falta aula. Então, você dá essa liberdade, tá certo? Então, horas de sala virtual, isso aí é isso que eu disse que é complemento, né? Ajudar o aluno a encontrar um significado pessoal no material, criar uma atmosfera aberta e positiva, incluir estar pronto para responder as perguntas e disponível. Isso é importantíssimo, pessoal. Isso faz parte até da nossa educação. Hoje, os alunos, né? Como você, o mundo é cheio de atividade, a gente tem congresso, tem palestra, tem viagem e tal, você termina ficando sobrecarregado, não dando atenção. Às vezes o aluno precisa de um minuto só, seu aluno passa um e-mail para você. E aqui eu vou abrir aqui o jogo para vocês. Eu não uso WhatsApp, né? Eu sou exceção do mundo, eu acho, principalmente enquanto professor. Por que que eu não uso WhatsApp? Eu tenho uma média de 350 alunos formais por semestre. Fora esse tipo de palestra, ou trabalhar no Enem, tem um programa aqui de PowerPoint. Então, se eu tivesse WhatsApp, eu não faria outra coisa na minha vida. Mas os alunos têm meu e-mail, eu faço questão de diariamente abrir meu e-mail. À noite, quando eu chego, eu faço e respondo a todos. Então, ninguém fica sem resposta. É o quê? Você faz uma prova na terça, minha aula é na terça, na quinta-feira, eu faço o esforço para ter esse resultado já. Então, isso você cria uma certa confiança de responsabilidade, né? Recebe um feedback e tal. Então, é isso. O tempo é que faz com que a gente administre isso melhor. Eu me sinto cansado, a coisa que eu acho mais chata de dar aula é esses trabalhos fora da sala de aula, mas na aula eu acho tranquilidade, não é como se estivesse trabalhando. A gente tem as aulas programadas, tem slides interessantes, tem vídeos, tem todo o recurso que tem, é bom demais você trabalhar. Ruim é a parte de corrigir e tal, mas no momento da aula você tem que mostrar, né, essa empolgação para você contagiar isso dos alunos, tá certo? Ambiente virtual de aprendizagem não precisa se tornar uma comunicação em um sentido só. Isso aqui também eu vou confessar para vocês que é mais voltado para esse período de pandemia, mas hoje muitas instituições, principalmente as particulares, existe um percentual, né, que as aulas podem e devem ser de forma virtual, né? Então a gente tem que aprender a motivá-los também, porque tem muitos memes aí no período de pandemia que a gente estava dando aula, os alunos com câmera tudo coisada, aí depois que voltou a me dizer, professor, tá assistindo sua aula, era jogando bola, eu tava lá varrendo a casa, o dono de casa tá fazendo isso, aquilo e tal. Então você nota que alguns alunos, obviamente, né, no total, absorveram, mas a gente sabe que esse ensino virtual deixou algumas pendências, né, com relação ao ensino. Ajudar os alunos a definir métodos atingíveis no curso. Isso aqui, no curso, quando você fala, no conteúdo que você está trabalhando, né? Os alunos devem ser encorajados, se tornar aprendizes independentes e automotivados. Pessoal, automotivadores, né? Automotivados. O que é que acontece isso? A gente tem, o trabalho maior da gente é fazer com que os alunos se sintam capazes ou a necessidade de estudarem por eles mesmos. Dizer que aquele conteúdo que está sendo trabalhado na sala de aula, que tem no plano, é uma síntese do que é o conhecimento total. Então, não prender a isso. Eu passo uma atividade para eles e digo assim, olha, pesquise no texto sugerido, além deles, vá além desse que eu estou sugerindo, peguem outros, vão atrás de outras obras modernas para confrontar e tal. Então, você termina, no início do curso desse, se você colocar esse hábito neles, termina chegando no quinto período, não 100%, mas pelo menos já tendo esse hábito de não se bitolar, não ficar fechado só naquele materialzinho que você está colocando lá, tá? Os alunos percebem se você está animado em ensiná-los. Se é uma coisa, pessoal, que não tem erro, é o parecer no percentual grande de aluno com relação à sua prática. O professor chega na sala hoje, amanhã os alunos já têm um conceito dele. Obviamente a gente tira os excessos, né? Aqueles que simpatizam muito com você, acham você bonito, acham você simpático, exagero nos elogios, e aquele lá do lado de baixo, que estão quanto pior, melhor. Então, você fizer uma média aí, você tem um retrato do que você está. E o aluno sabe se o professor está ali realmente empolgado, motivado, né? Convencido do que está sendo tratado ali. A chave geral para a motivação dos estudantes é a construção de atividades de participação nas aulas. Então, é isso. Qualquer conteúdo, seja de exatas, seja de humanas, você tem como motivá-los e fazer os alunos como protagonistas desse processo, que é o processo de ensino, tá? Aí aqui é sugestões para engajar e motivar o aluno. Ofereça experiências interativas, tá certo?
competitividade, e isso os alunos gostam muito. Tem muitos joguinhos até eletrônicos, você faz perguntas, quanto tempo eles responderem e tal, depois vê quem ganha e tal. Professor motivado, conheça o aluno, isso é interessante, né? Dentro da medida do possível, a gente conhecer, saber um aluno que estava indo no progresso legal, depois começa a cair. Se você chama esse aluno, você sabe que ele teve problema com família, está com problema de transporte, está com série de coisas, você tenta resgatá-lo, né? Dê liberdade, essa liberdade é uma liberdade vigiada, né? Porque quando se fala em na concepção construtivista, onde o aluno pode perguntar, pode participar, de certa maneira você tem que lançar a mão. Para ser construtivista, até um ensino meio tradicional, pela disciplina, pelo horário, pela a data das entregas das tarefas, a gente não pode confundir isso, que o aluno é o dono da situação e pode fazer tudo. A metodologia que fala em construtivismo é naquela que possibilita o aluno se manifestar no processo de construção. Não é o aluno determinar a hora que chega, a hora que sai, o dia que entrega a tarefa, tá? Proponha metas, né? E passe a responsabilidade. Isso aí é uma coisa que tem que existir, né? Quando o aluno conhece, o primeiro dia de aula é importantíssimo, o professor passar o plano de aula, o plano de curso, dizer como é que vai ser a avaliação, aonde você quer chegar, os objetivos gerais dessa disciplina. Olha, quando terminar essa disciplina de 60 horas, eu quero que vocês sejam capazes de identificar isso, né, conceituar isso, fazer a comparação, analisar determinado tipo de objeto que foi estudado, tá? E aqui, com relação ao cliente ou aluno, né, no caso aqui mais o cliente na área não escolar, seria o condicionamento físico, né, que se trabalha na academia. A estética é importante, você não pode querer que um adolescente vá procurar academia só pensando em saúde, que ele não tem nem maturidade para isso. Se ele está buscando pela estética, mas subjacente está sendo aproveitado para a área da saúde também. E as pessoas que têm esse amadurecimento, você pode falar em saúde, reabilitação física, prevenção de doenças, integração social, redução de ansiedade, estresse e tudo mais. Então, isso é importante que você discuta, que isso motiva. Hoje, todo mundo procura a saúde, né? A qualidade de vida. A expectativa de vida do brasileiro aumentou, mas ela só tem sentido se for com qualidade de vida. O que é que adianta você viver dos 70, 90 anos, 20 anos numa cadeira, sem ter autonomia de tomar banho, de se alimentar só e tal? Então, não vou dizer que é melhor a morte, lógico que ninguém vai falar nisso, mas é bom que você viva mais, mas com qualidade de vida, com as limitações que a idade vai lhe impor, né? Mas você ter a liberdade de fazer pelo menos as atividades de vida diária, como tomar banho, escovar dentes, se alimentar e tal, tá certo? E eu quero agradecer a vocês, né, me colocar aqui à disposição para qualquer questionamento, alguma coisa que vocês tiverem. Eu tentei, esse objetivo que eu vi aqui, o tempo, a gente não teve essa parada de energia, mas eu espero ter colocado para vocês aqui uma ideia do que seria e como é importante essa questão da motivação. Se não tiver motivação, o nível de aprendizagem não vai ser o mesmo, né? O tempo vai ser demorado, que é 50 minutos de aula sem motivação é uma coisa e com motivação é outra. Tá? Então, a professora e a colega que está aí no comando me coloca à disposição de algum questionamento. Professor, parabéns pela sua palestra. Uma temática que precisamos muito refletir sobre ela. E aí, quando o senhor apresenta aí nos seus últimos slides que traz as sugestões para motivar, e aí eu penso que um ponto-chave dele é quando o senhor traz no terceiro item que esse professor precisa estar motivado. Né? Se essa motivação começa de nós, imagino eu e aí os estudantes e as pessoas que estão assistindo aí o senhor, que a gente chegue para ministrar uma aula sem essa motivação, sem essa vontade de ministrar aula, como é que provocamos isso nesse aluno para participar da nossa aula? E fiquei aqui pensando, né? O ponto-chave também vem de nós nesse momento de motivar os alunos a essa participação. Essas metodologias ativas que o senhor começa a sua palestra, né, com um grande diferencial hoje que a gente pensar nas nossas aulas, essa transformação, né, esse avanço enquanto metodologia das nossas aulas, também é um dos fatores aí motivantes nas aulas, né, focado nesse aluno, no qual a mediação do conhecimento que ele faz parte, não mais vendo aquele professor como um agente de transmissão. Então, todos os pontos que o senhor traz aí, bastante, né, pontuais e relevantes para se falar de motivação.
Eu quero parabenizar, gostei muito. Queria escutar de quem está presente aí as perguntas para o professor Davi, que tem aproveitado bastante esse conhecimento do professor, e entender, porque muitas vezes as perguntas são assim, eu escuto em sala de aula, né? A desmotivação é dos alunos para participar das aulas de educação física. E automaticamente, então, o que é que falta, então, para ele se motivar? Tudo bem? Professor, eu tenho um comentário para fazer com relação especificamente à educação física, que um colega falou assim: o professor de educação física de uma escola que não consegue ser líder, não consegue que os alunos gostem dele, ele está fadado ao fracasso. Porque não sei se a senhora já teve a oportunidade de ver um meme que tem assim: tá os alunos lá de quinto ano na sala, a porta da sala, o professor dando aula de um conteúdo qualquer, quando passa o professor de educação física, aí a turma fica em pé, grita, o professor vai e volta, só para chacoalhar mesmo. Eu, no início da minha profissão, eu trabalhei na Fundação Bradesco, né? Escola que tem todo o Brasil. E aí eu dava aula de natação lá para criança de 7 anos. Era no contraturno. Então, eles estudavam de manhã, faziam natação comigo à tarde. De manhã, eu ia, às vezes, na escola resolver alguma coisa, eu digo, eu vou dar uma bagunçada nessas cinco salas. Aí eu ia lá, quando eu abria a porta, falava com a professora, aí eu me ficava em pé, tio, vai ter aula hoje, não sei o que, não sei o que e tal. Eu entrava na outra, bagunçava tudo. Quando eu saía na reunião, a menina, professor, não vá mais na minha sala, porque quando você vai, meia hora para me voltar o menino, calma. Porque além de ser uma aula já acordada, eu já sou mesmo né? Eu gosto muito de se chacoalhar mesmo. Eu chegava na turma e falava assim: quem é o mais danado aqui? Aí eles apontavam para um aluno ali, todo mundo, para o mesmo aluno. Eu dizia: olha, por mais danado vai ganhar um prêmio. Aí sou eu, professor. Aí mudava na hora. Não que eu dizia que ia ganhar alguma coisa, eu dizia que era ele mesmo, entendeu? Então, a gente brinca sim, mas a gente vê. O professor de educação física tem isso na mão. Os alunos têm intimidade, proximidade para falar, porque você está ali desnudo, quase, de chinelo, como ele, jogando, né? Ele vê, não é o professor arrumadinho, bonitinho, lá na frente, que sabe tudo. É o professor que joga bola com ele e cai também. É o professor que erra em algum momento, alguma coisa. Então, ele se sente muito próximo. Geralmente, o professor de educação física na escola, se ele é comprometido, ele é querido, ele é adorado. Ah, os alunos, se tiver que escolher, eles fazem só educação física. Não queria fazer matemática nem português, né? Porque não tem nem maturidade para essa opção, mas era interessante por isso. Então, o professor de educação física realmente é um líder nato. Aí, quando ele não é bom, aí termina diminuindo essa unanimidade, né? Verdade. É muito gratificante para quem já, né, para os estudantes que escolheram aqui a licenciatura, que está nos assistindo, ou quem é profissional e é da licenciatura, chegar à escola, é exatamente isso que o professor Davi está retratando aí como exemplo dele, né? Eu passei 9 anos em escola e é exatamente isso aí, né? Quando chega que os alunos ficam, tia, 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 aula de educação física. Tem É aula, muito então, e bacana. agora, eles introduziram há algum tempo, né, o conhecimento teórico, né, em sala de aula e tal, Sim. mas eles não consideram a educação física aquilo, os alunos. Tipo, professor, vai ter aula de educação física é na sala. Eles entendem que aquele conhecimento que você passa na sala não é educação física. Nós vamos jogar bola no. Rapaz, é muito interessante isso. E agora, até em toda fase, tem um programa aqui que eu acho que aí no Pernambuco deve ter também, que é o PAFOR, né, que é formação de professores, Sim. né. Então, eu ministro aula aí. Eu dei aula de recreação agora numa cidade aqui perto. As atividades que eu fiz lá, eu faltava morrer de sorrir. Porque a senhora, até a avó que estava participando com balão, correndo e não sei o quê, motivado demais, né? Porque você dá o conteúdo teórico para eles ali na sala e ia fazer a prática. Na prática, ele se sentiu muito bem, todos empolgados com a calça de educação física, com camiseta, mandando fazer camisa e tal. Então, é assim, é uma festa, né? Então, a gente tem isso na mão. Tem aproveitar, motivar, dizer da importância da atividade. É muito interessante. Eu sou muito feliz com a minha área. Eu gosto, eu sou, por acaso, formado em Direito também. Atuei o primeiro ano no escritório e tal, mas eu não me vejo como profissional da área do direito, né? Educação física é a minha vida. Que bom. Que bom, também sou muito feliz com a nossa área. Pessoal, querem fazer alguma pergunta ao professor Davi? Fiquem à vontade. Eu estou vendo que está chegando aí os elogios, agradecendo ao professor. Quem mais vocês queiram aí elogiar ou perguntar ao professor? Alguém mais? Não, então a gente vai encerrando, professor. Quero. Senhor?
É bom porque observa que a maioria absorveu o que a gente discutiu, né? Tá todo mundo nota 10 aqui Sim. na E ficou plateia, nota muito 10. claro, né? O senhor trouxe muito claro, explanou muito direitinho, os slides estavam bastante esclarecidos e com sua fala também, né? Acho que foi bastante produtivo. Eu só fiz as anotações aqui para não esquecer o que falar, mas estavam bem claros, né? E a sua fala complementou. Professor, muito obrigada. Nós do Congresso, do 6º Congresso Regional Multiprofissional de Saúde e o 2º Congresso Internacional Multidisciplinar de Saúde, agradece a sua presença, ficamos muito felizes da sua participação e até um próximo encontro. Muito obrigada. Eu que agradeço a atenção e estou à disposição, tá? Grande abraço a vocês e sucesso aí no andar do Congresso, tá bom? Obrigada. Tchau, tchau.